descobriu que é um game musical. É! Entendeu o microfone? Mamãe, papai? É o que isso? É? A casa do trombone, galo no saxofone, a galinha foi cantar no microfone. Ela bem abriu, é. Mas tem que ser assim, não tem outro jeito. Do outro jeito não pode. Daquela de cortar no meio. O problema é como é que vai fechar, né? E o negócio tem que voar, né? E como é que vai tirar o avião de lá? Ou não sei o que tá dentro lá daquele negócio. Abre assim, vai tirar por cima, pô.